Um mapa? Parece que marcaram muita coisa nele. Criação. Opa! Thank you.
Deve ser bem por aqui. Thank you.
onde se escondeu. Tem que ser por aqui. Eu iria precisar de água, talvez perto do riacho. Vou dar uma olhada. Deve ser aqui que ela vem buscar água. Menina esperta. Fica fora da rua, só sai à noite. Com frenéticos por aí, mas é mais fácil de se esconder. Reapers do caralho, nenhum de vocês vai sair daqui vivo! Agora! Aqui!
casa tá trancada. Como é que ela entra e sai? Escada, é isso aí. Anda. Ah, só preciso colocar aqui. Beleza, menina. Onde se escondeu? Não precisa ter medo. Eu não vou te machucar. Você tá sozinha? Tem mais alguém com você? Ah, cara. Ok. Esse é o seu quarto. Que legal. Essas coisas são suas? Não! Lisa. Beleza. Calma. Isso é meu. Eu ganhei na ginástica. Devia ter ficado em primeiro, mas a Miss King roubou. Lisa! Lisa, tá ouvindo os tiros lá fora? Aqui não é seguro. Então, se nós... Na escola. Minha mãe ligou e disse pra voltar já pra casa e não parar. E eles iam estar aqui me esperando. E íamos fugir juntos e... Cheguei e tinha um recado dizendo que eles foram com os homens e eu não sabia o que fazer. Então eu me escondi e eu não sabia o que fazer. Tudo bem, tá legal, tá legal. Lisa, perto daqui tem um acampamento. E você precisa vir comigo até lá. Tem pessoas lá. Tem pessoas que eu conheço. Eu não vou mentir, é um acampamento que você vai ter que trabalhar pra comer. A vida não vai ser fácil, mas pelo menos você não vai morrer de fome. Não. Minha mãe vai voltar pra me buscar. Beleza, ok. Essa aqui é sua mãe. Você disse que ela não voltou pra casa, né? Então, ela pode estar no acampamento. Minha mãe está no acampamento? Ela está. Eu sei que ela está. Ok. Fica perto. Os homens armados. Eles ainda estão por aí? Não, não precisamos nos preocupar com... Não, muitas pessoas doentes. Boa noite.
gente não pode ficar aqui. Sobe. Temos que ir. Eu não sei, não. Anda, menina. Temos que ir. Aí! Qual é o seu nome? Deacon. Meu nome é Deacon. Lisa. Lisa, como você sobreviveu aqui sozinha por tanto tempo? Você não é de conversar muito, né? Meu pai é um caçador de pedras. Ele me trazia pra cá pra procurar geodos de Agatha. Geodos de Agatha? O quê? São pedras, mas quando você corta no meio, são bem bonitas por dentro. Ok. Parece incrível. A gente ia pra toda parte. A cratera Belknap, o fluxo de lava e a cratera Black. Todos os lugares. Você acha que ele também tá no acampamento? Eu não sei, moça. Tem alguém no túnel. O quê? Aqui, desce. O que a gente vai fazer? Escuta aqui, os tiros que você ouviu eram... homens muito malvados. Seus filhos da puta, vamos começar. Fica aqui, procura um lugar pra se esconder. Não sai até eu te chamar, ok? Lisa! Você tá bem? Sim, sim. Eu acho que quero ir pra casa. Não, o acampamento. Você vai ficar segura lá, você vai ver. Ai, ok. Eu vou
vou te fazer uma pergunta, Lisa, e preciso que você pense bastante. Algum dos seus vizinhos, eles tinham alguma arma, sabe? Tipo, pistolas, rifles, coisas do tipo? Não. Uns homens vieram e levaram tudo. Homens? Eram parecidos com os homens do túnel ou usavam uniformes, tipo o exército? Tipo o exército. Mas eles estavam bem sujos e tinham umas bandeiras que fizeram sozinhos. Milícia do Condado de Deschutes, eu acho. Não lembro. Tinha mais alguém com eles? Mulheres? Crianças? Eu não lembro. Ok. O Tommy deve lembrar. Tommy? Tommy Strickland. Meu melhor amigo. Mas ele foi embora. Foi se esconder com o pai dele. Se escondeu, não? O pai dele construiu um abrigo nuclear e colocou um monte de coisas lá. Mapas, comida, água, armas. Sabe, essas coisas. Ok, você sabe onde fica? Não. Eles queriam que eu fosse com eles. Mas eu sabia que minha mãe e meu pai iam voltar. Beleza, é aqui. Chegamos, então fica comigo. Ok. Ora, o que temos aqui? Senhora Tuck? Oh, meu Deus. Lisa, querida. Ah, tudo bem. Tá segura agora. Mamãe e papai, todos ficaram doentes. Eu não sabia o que fazer. Vieram os homens, as pessoas ficaram doentes. Tudo bem. Está segura. Que milagre. Um grande milagre. Você era minha vizinha, não é, Lisa? Eu morava na mesma quadra. Conhecia os pais dela. Eles estão aqui, senhora Tucker? Meu anjo, você sabe a resposta. Não. Não estão. Vamos entrar. Precisa se limpar. Comer alguma coisa e vou achar um lugar para você. Levem ela. Arranjem comida. Procure o Alkai. Vou atualizar seus créditos à noite. Ei, olha só, ela já passou por muita coisa, então... Deixe que eu me preocupe com Mirei. Não, me escuta, ok? Sério, não a trate como você trata todo mundo. Não me diga como cuidar do meu acampamento. Quer morar aqui e nos ajudar a organizar o lugar? Aí talvez você possa opinar. Não comece a amolecer, Dick. Beleza, você chegou. O que você quer? Que tal a vida de campista, ok? Sempre na mesma? Posso ajudar com mais alguma coisa? Valeu. Boa arma. Vai te ajudar lá na merda. Pronto, novinha em folha. Isso aqui vai ser uma mão na roda. Quer mais alguma coisa? Boa escolha. Eles não vão te dar comida se você não trabalhar. Me procura se precisar de alguma coisa. Desculpa. Como é que... Aí, faz tempo que eu não vejo o Buzzard. Ah, ele tá por aí. Eu acho que ele anda trabalhando mais pro Copeland. Diz pra ele que eu falei pra ele deixar de ser folgado e vir trabalhar pra mim. Beleza, falo pra ele. Aí, mata eles, gente. Todos eles. Tá com cheiro de ovo podre.
É só o que eu tenho. Veio buscar sua moto, né? Zeni. Um dia isso aqui vai acabar, tá ligado? Volte logo. Até mais. Só vou descansar os olhos um pouco. Pronto para voltar para a luta.